Primeiro a gente bota a espuma, mas não pode botar muita espuma de barbear, né, filha? Porque senão não vai passar a tinta. Olha, bota pro meio, isso. Agora aperta. Tá apertando. Aperta forte. Eu vou te ajudar a apertar também. Solta um pouquinho, deixa a mamãe ajeitar aqui. Ó, vai, aperta você agora. Pronto, tá bom. Ficou roxo? Qual agora? A rosa? Acho que quando for sair, vai sair pelo buraco que tem ali. Pode me ajudar? Posso, calma aí. Ó, saindo por aqui, filha. Tá gostando? Sim. Parece um vermelho. Caiu lá do lado fundo. Viu? Tá dando certo. Amarelo. Também. Viu que lindo? Agora o amarelo, filha. Parece marrom. Caiu amarelo. E agora o azul. Helicóptero rápido, né? Bem barulhento. Olha, filha. Olha que bonito que ficou. Você gostou do nosso arco-íris? Agora com verde. Quer botar mais verde? Quero. Mas o verde é a mistura do azul com amarelo. Olha lá, ficou verde por isso. Viu que legal? Então vamos colocar roxo de novo. Vamos, bota aí o roxo de novo. E agora... Amarelo! A gente não colocou amarelo. A gente não botou amarelo? Não.